Então rapaziada, vou filmar um pouco do bairro dos pais aí pra vocês, ó. Aqui pro lado esquerdo aqui, ó. Bairro dos pais. Nós vai lá no fundo lá, nós vai pegar a amostra de sangue de cavalo pra levar pro laboratório. Fazer um vídeo rápido aí pra vocês. Aqui tá fresco, hein? Fresquinho. Meus olhos vêm a direção do coração. Bairro dos pais. Cercado aí, né? Com madeira, né? Nossa, muito da hora, hein? Gostei. Pé de limão. Esse pé de limão tá sem força. Ele não... Faz tempo que eu não vejo esse pé de limão dar fruto. Fruto. Monza. Isso aí, rapaz, é louco. Nossa, que judiação do tanque, hein? Aqui é um tanque, rapaziada, tá ligado? Ó? Que judiação, cara. Olha o que virou aí, ó. Virou em nada. Só mato. Deve ter bastante peixe aí, hein? Porque ninguém mais pesca aí. Eu creio que não. Tá tudo sujo, tá aqui, ó. É, aí pra dentro eu já não posso filmar, já é residência. Aí, tá vendo aí, ó? É tanque aí, ó. É, rapaziada. É igual o rapaz falou. É um senhor de idade, tá ligado? É velhinho já. Ele falou bem assim, ó. É muito da hora o que ele falou. E é verdade mesmo, ó. Tipo, quando você tem um momento da hora em um lugar e você fica velho, você não volta pra aquele lugar esperando que aquele lugar esteja a mesma coisa, porque não vai estar. E a realidade, tipo, se eu comparar o meu passado com o de agora, tipo, que eu vinha nadar naquele tanque ali, tá ligado? Eu aprendi a nadar ali. Se eu comparar o meu passado com o agora, cara, é totalmente diferente. Por isso que ele falou, não tenha expectativas que o lugar vai ser a mesma coisa, entendeu? Ou seja, não volta. Guarda a memória, entendeu? Guarda na memória as coisas boas que você passou e não volta, porque não vai ter a mesma coisa. É da hora.
mensagem boa. Valorizar o tempo bom, porque depois não volta mais. E muitos que vêm ali comigo nadar, algum deles não tá vivo, entendeu? Aí passa um filme na cabeça, que negócio louco. Que nem aqui pra cima, aqui ó, eu vinha buscar batata com minha avó, entendeu? É coisa que eu não esqueço, entendeu? Eu vinha buscar batata aqui com ela, aqui ó, entendeu? Não tem, não dá pra esquecer, entendeu? Nós ia pescar ali. E é isso aí, rapaziada. E é isso aí, rapaziada. Eu vou finalizar o vídeo aqui, ó. Fiquem com Deus. E tamo junto, rapaziada. Ah, e outra coisa também, ó. Por isso que é da hora, é tipo, você começar do zero, cara. E você sabe ser grato sempre pelas coisas que você conquista. Eu vim a pegar lixo aqui, ó. Entendeu? Querendo ou não, os caras ricos jogam umas coisas da hora aí, né? E eu vim a pegar lixo aí, ó. E agora eu olho ali, ó, pra esse lugar aqui, ó. É, só tem que agradecer, entendeu? Só tem que agradecer a Deus. Imagina, se minha avó me visse agora, eu com a moto dessa, entendeu? Eu com as minhas coisas, ela já ia sentir meu orgulho, pô. Você é louco, mó da hora. E é isso aí, rapaziada. Vou meter marcha. Fiquem com Deus. Tamo junto, rapaziada.